sabe que não para penso na tentativa já para sonhos. Um sonho se um dia eu sonhei pra mim, mas os sonhos de um crente não pode morrer. Mesmo que seja incompreendido pelos meus irmãos, podem falar o que quiserem, te obrigar a andar sozinho, mas Deus garante que está contigo. Eu sou quebrado. O Senhor me mostrou um dia. O Senhor me mostrava só a hora e falava: filha, foi semana passada.